Digo, vocês reencaminhem essa cena, porque essa forma de burla eu ainda não havia, epa, presenciado, vivido de perto, e hoje eu vi a cena acontecer. Minha empregada estava na minha casa a fazer limpezas, ligaram para ela, né? Com um número a dizer que, epa, enviei-te um valor, não sei o que, não sei o que. Mas eles não disseram, tipo, para entrar nas funções, fazer transferência. Só disseram, epa, podes consultar o saldo em linha e ver que eu realmente mandei o valor para ti. Ela, quando consulta o saldo, tipo, entra ali no consultar saldo, digita PIN, valor dela, base, 3 e tal, base para o tal número. Ela fica maninga agitada e eu vi que ela estava agitada, mas ainda não tinha me dito nada. Então a pessoa volta a ligar para ela e diz que, ah, eu tirei o valor a mais, mas posso devolver, tens que consultar saldo primeiro, tinha tirado 3 e tal. Então ela volta a consultar o saldo dela, tipo, tinha ficado 600 e tal, era 4 e tal, sei lá, uma coisa assim. Hei de mandar, tipo, as fotos para vocês verem, as fotos que eu tirei do celular dela. Ela volta a consultar o saldo, esse tal 600 que tinha ficado base, ela fica com saldo de 16 meticais. Então ela vem falar comigo toda atrapalhada, tipo, senhora, eu juro que eu não fiz transferência, nem ditei meu PIN, nem nada. Simplesmente me disseram para eu consultar saldo em linha. E saldo dela realmente basou. É, agitação, não agitação, temos um brada que trabalha na empresa. Então, epá, amor, leva a cell, liga para o tal brada, então dá os dados toda a cena. Eles dizem, tipo, já, é possível, essa cena ter acontecido. Eles meio que, quando tu consultas saldo na chamada com eles, sei lá, esse sistema que eles usam, tem como interceptar e fazer o sistema e fazer a transferência. É, ligamos a linha do cliente normal para entender a cena. Eles já, ok, é só aproximar a loja Vodacom com teus documentos, não sei o quê. E depois, com uma outra pessoa que eu tinha falado, a pessoa disse que, epa, bro, já levantaram tal, o tal número já levantou tal. A pessoa, muito estúpida e sei lá o que, sem coração, ainda volta a ligar para a trabalhadora lá de casa, tipo, ah, podes recuperar teu valor. Para isso tens que mandar, e como é que é? Um número em peça para eu devolver, e de devolver. Ela, na maior inocência, continua a falar com ele. Eu até digo, não, espera lá, vamos lá ouvir o que vai dizer a tal pessoa, né? Para vermos como é que funciona essa cena. Então, a tal pessoa diz assim, esse número em peça está aí contigo para devolver o valor. Então, nós respondemos que sim. Tipo, eu digo, ela diga que sim, ela diz que sim. Ela volta a consultar, ela diz, tipo, consulta lá saldo, a tal pessoa que está falando conosco. Consulta lá saldo nesse número. Eu disse, ah, alô, esse consulta saldo, bro, é para rambar esse outro número também. E é uma forma nem fácil de roubar, porque uma pessoa pode dizer que enviou dinheiro para ti e tu vais consultar o saldo. Só que a cena de, acho que o consultar em linha tem alguma vez com, tem alguma coisa a ver com o sistema que eles usam, sei lá. Porque disseram a ela mesmo, consulta saldo em linha. Eu até agora estou assustada, porque eu, epa, ela me ia contar. Eu até de princípio, quando ela começou a falar, eu fiquei a pensar, essa aqui lhe aldrabaram com aqueles de manda para esse valor, não sei o quê, mas ela não fez transferência, consultou saldo, só. E o valor dela basou na empresa, foi para tal pessoa. E ela recebeu mensagens como se ela tivesse transferido, mas ela não transferiu o valor. E quando ligamos a linha do cliente, eles não agiram, tipo, não, tipo, essa cena não é possível. Então, eu não sei se é uma fragilidade no sistema lá, ou quem é empresa, ou sei lá o que mais deu. E aquelas cenas que eu só vi acontecer nos filmes e nas novelas, eu vi na minha cara. Aquela senhora perdeu 4 mil meticais. E nós não conseguimos lhe ajudar. Eu vou partilhar convosco o contacto que ela enviou, o número. E também vou partilhar convosco o contacto das chamadas. Eu não sei se isso vai ser útil para, sei lá, salvar alguma pessoa ou o quê, mas eu não sei. Eu acho que tinha que partilhar essa cena.